Olá, coisinhas, mais um vídeo hoje pro canal. Hoje vai ser um vídeo bem engraçado. Assim, eu espero, né? Espero que dê certo, que eu não cague o vídeo. A ideia do vídeo de hoje é trollar as minhas Lashness Mix. Como vocês sabem, eu sou a produtora e chegou uma coisinha aqui pra nós que me deixou bastante animada, deixou bastante feliz. Vem da China, eu acho, né? Vem de algum lugar muito distante, porque demorou muito pra chegar. O que é que eu vou tentar fazer? Eu vou ligar pra elas, vou dizer que hackearam o canal do Let's Dance. Porque como só eu tenho a senha do canal, que eu que faço as postagens, eu que edito os vídeos, eu que faço as gravações, como só eu tenho, eu vou dizer que hackearam o canal, que eu não tô conseguindo mudar a senha, que eu não tô conseguindo recuperar. Vou chamar elas para vir até aqui em casa pra gente fazer um vídeo de apelo para o YouTube. Eu não sei nem se isso é possível. Pra gente tentar recuperar o canal, pra gente não perder. Espero que dê certo. E vamos lá, né? Vamos começar nosso teatro. O que é que eu fiz? Eu peguei o canal do Lashdance, troquei a senha. Mandei um e-mail para o meu e-mail pessoal dizendo hackeado com sucesso e mandei uma foto. Eu vou mandar esse print pro grupo. Tentar fazer um áudio chorando, pedindo pra elas virem um jeito aqui em casa pra gravar. Vou deixar ela gravando ali. E vou ficar com o celular o tempo todo. Eu tô toda jogada, né? Porque elas não podem perceber que eu tô fazendo um vídeo, né? Se eu for me arrumar, elas vão perceber que eu tô gravando. Então vai ser assim mesmo, toda descabelada, jogada, só com afropuff. Vamos lá. Eu vou perguntar onde elas estão primeiro, pra eu poder enviar o print, né? Pra eu poder começar a tramar o nosso plano maligno. Eu acho que elas já visualizaram. Vamos ver o que elas vão responder, né? Coloquei em caps lock pra ficar bem, né? Eu vou começar as chamadas de vídeo. Porque eu sou assim, quando elas já falam. Todas são assim, quando ninguém responde, eu já começo a fazer as chamadas. Joconda. Olha só, em outra chamada, mãe das mães, viu? Essa daqui deve estar com os boys conversando. Ah, Giovana já respondeu já. Que é bem educada. Vai no grupo, Giovana, pelo amor de Deus, fala, chama, pergunta das meninas, então é urgente. Atriz da Globo. Como ela respondeu, falta a Raíssa. Coração tá abrindo, sério. Eu preciso falar com todo mundo que vai junto. É muito urgente, liga aí pra Raíssa, pelo amor de Deus. Ai, gente, eu tô me tremendo, juro. Olha a agonia delas. É coisa boa ou ruim, fala. Liga pra Rai, pelo amor de Deus. Porque chegou um e-mail aqui no meu e-mail pessoal e eu não tô conseguindo entrar no canal do Let's Dance. Eu não tô conseguindo mudar a senha. Eu acho que hackearam o canal. Porque, pelo amor de Deus, eu tô toda me tremendo. Já liguei, não. Mas assim, é muito amor, viu? Eu já tava esperando que ia ter. Bem, muito palavrão, bem muito. Vai ter muito palavrão, então tira as crianças da sala. Pelo amor de Deus, vai ter muito palavrão. Giovana, por favor, Giovana, venham todas para aqui para casa agora pra gente fazer um vídeo. Porque eu tô tentando resgatar o canal, não tô conseguindo de jeito nenhum. Foi que nem aconteceu com o Pablo Vittar essa semana. Meu Deus, meu coração dói. Eu tô correndo o risco de apanhar muito, velho. Eu tô querendo chorar. E tipo, gente, só quem tem a senha sou eu e só fica logado no meu computador. Foi do mesmo jeito que fizeram. Ela tá com o irmão pequeno dela. Essa senha, só tu. Raíssa já está me acusando já. Mas a gente tem que fazer urgente, urgente, porque a gente tem que mandar pra galera do YouTube, pô. Já mandei um texto, mas eu não sei se vai ter a mesma repercussão. A gente tem que colocar nas redes sociais o quanto antes pra eles poderem fazer do mesmo jeito que eles fizeram com o Pablo, entendeu? Desgraça dessa não, se tiver hackeado esse canal, bora, eu não acredito não.
Pô, mas acho que Não, pessoas que a gente teve, tava perdendo isso aí. Já a desgraça do dinheiro, tá com a miséria, não. a lixinha, gente. E agora, gente? O que a gente vai fazer? Ai, eu tô com medo de continuar isso. Eu não sei se eu vou conseguir prosseguir, porque eu gosto muito dessas infelizes. Eu achei que. Se elas fizessem isso comigo, eu acho que eu morreria, enfim, né? Ó, pão, pão. Ai, Deus. Eu permito que isso continue. Giovana agora, Giovana. Então, vou contar, não vou aguentar, não. Eu vou contar, então elas não vão poder vir. Eu queria que vocês vissem a reação delas. Mas a reação delas vai ficar bem clara aqui pra vocês verem o que foi isso que aconteceu. Eu tô mentindo, meus amores! A placa de 100 mil chegou! É, para o xingamento, agora. Não, o Pamela é muito burra, mas eu não acredito que fizeram isso com a gente. Não. Eu tô tudo me tremendo. Ó, Pamela. Já vou estar gravando um áudio. Não, foi bom ela não ter vindo pra cá, porque eu ia sair espancada daqui. Eu ia parar no UPA. Vários áudios. Esse ataque hacker de mentira. Gabi, não faz isso mais não, na moral. Tu vai tomar no cu, deixa eu te ver hoje pra tu ver. Vê se quer meter uma faca dentro do teu cu. Eu vou enfiar essa placa dentro do teu cu hoje. Minha nossa, não tá nem pra você. Raíssa, você sobreviveu? Isso não, tá tudo me tremendo, nojenta. É mentira dela. Eu ia fazer mídia pior, eu ia colocar na capa do YouTube que tinha sido hackeado, mas eu pensei assim, eu fiz, não. Não vamos agoniar os fãs, na verdade, vamos agoniar só as integrantes. Mas tava desesperada. Acordei meu pai chorando, pô. Isso não se faz não, Gabi. Isso não se faz. Dá vontade de matar a Gabi. Gente, eu tava triste, mas eu tô feliz. Eu tô com o olho de Gabi, mas eu tô feliz. Desgraça, vou te matar, Gabi. Não foi isso mais não. Tu é a pior produtora da minha vida. Meu Deus. Eu amo muito elas. Muito, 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 muito. E acho que foi uma brincadeira, assim. Eu não fiz uma trollagem master da maneira que eu queria fazer, justamente porque eu sei como elas são. Mas, tipo, eu não aguentei por muito tempo. Como eu falei no início do vídeo, eu não ia aguentar. Eu quero te matar. Sabe, eu vou mandar aqui a foto da faca que eu vou enfiar. Eu vou decolar a tua cabeça, mas primeiro eu vou enfiar ela no teu estômago.